Melhores filmes do primeiro semestre de 2019. Chegou a hora de descobrir quais foram os meus três favoritos. Meu nome é Túlio Dias, eu sou escritor, cofundador do Cinema de Boteco. Todo dia eu tô ao vivaço fazendo uma transmissão ao vivo no projeto 365 Filmes em um Ano. E eu te convido agora, imediatamente, para você deixar o seu like nesse vídeo, se inscrever no canal e acompanhar essas discussões diárias, além, óbvio, de nossos vídeos que são publicados toda quinta-feira, ou seja, hoje. Quero falar hoje sobre os três melhores filmes, na minha opinião, de 2019. E aqui eu já faço um grande parênteses. São os três filmes que eu assisti, os três melhores que eu assisti. Eu não vi todos os filmes de 2019. Se eu for ser bem sincero, eu devo ter assistido em torno de 50 lançamentos. Então eu elegi esses três porque, cara, foram, sem dúvida, os filmes que mais mexeram comigo. E um deles, que é o terceiro lugar, foi o que foi crescendo ali, desbancando uns outros e... Vamos lá, sem papo, mas quero saber também seus favoritos. Vamos lá. Número 3. Toy Story 4. Lançado agora, no finalzinho do mês de junho, Toy Story 4, ele surpreende porque ele dá um novo encerramento para algo que já tinha acabado, para algo que a gente achava que nunca mais ia ver, né? Toy Story 3 foi lançado, se eu não me engano, em 2010. E, bicho... A gente dali conclui a história de uma forma maravilhosa, um filme lindo, a gente se emociona. E chega o Toy Story 4 com uma grande surpresa, nos surpreende e conta uma história ali sobre o que estou fazendo com a minha vida. De uma forma que funciona tanto para criança, mas muito mais, óbvio, para adultos, tá bom? Eu fiz uma discussão sobre o Toy Story 4 numa das edições do 365 Filmes. Eu recebi o Márcio Salem, do Cinema com Crítica, e a gente discutiu, falou muito sobre o filme, ele apontou muitas coisas bacanas, e eu confesso, eu assisti o filme junto com meu brother, o Thiago, e cara, sinceramente, eu saí do cinema pensando, porra, esse filme não é necessário, sabe? Pra que que fizeram esse filme? Mas a grande magia do cinema, e quando você pensa sobre cinema, é que os filmes crescem. Na medida que a gente vai tentando processar, conectar informações que a gente tem graças à nossa bagagem pessoal, determinadas obras vão crescendo. E o que que eu fiz? Comecei a ler críticas, entender, né, por que que as pessoas estavam gostando tanto do filme. E na medida que eu ia consumindo conteúdo, eu fui mudando minha opinião. E eu mudei tanto minha opinião que hoje realmente acho que Toy Story 4, é realmente um dos grandes destaques da temporada e corre o risco dele subir aí e superar o segundo lugar, tá bom? Então essa é a dica número 1, que na verdade é a dica 3, mas enfim. Em segundo lugar, nos melhores filmes de 2019, eu tenho o Nós, do Jordan Peele. O Jordan Peele surgiu ali, né, para o grande público, para chamar a atenção da gente, fazendo o terror Corra. Corra é nada mais que um filme de terror sobre você ser negro e conhecer a família branca da sua namorada branca. Então ele faz piada com isso, ao mesmo tempo que ele deixa a gente com o cu na mão. Esse é o Corra. Em Nós, o Jordan Peele alopra. O Jordan Peele alopra. Em uma determinada sequência, a diva Lupita, ela... Cara, dá um Oscar pra essa mulher agora, tá ligado? Dá outro Oscar pra ela. Porque ela faz um monólogo e... A câmera tá ali no rosto dela e ela vai falando, ela começa a lacrimejar. O tom de voz que ela usa, cara, é surreal, é arrepiante, mano. Você fica doido vendo aquele negócio. E sem falar que é um filme mindfuck, um filme pra você cagar tijolo. E eu gosto desse tipo de filme, tipo Mãe, né, do Aronofsky. Então, o Nós, ele, basicamente, tá? O que que fala Nós, caso você não tenha visto? É uma família... que descobre, no meio da noite, que existe uma outra família igual a eles. Tipo assim, é como se eles tivessem sido copiados. Então tem toda uma explicação sobre esse universo, e basicamente esses caras aí que são a cópia, eles estão querendo foder a porra toda, dominar o mundo, e é louco, cara, é louco. Sacou? O bagulho é muito doido. Então se você gosta de filme desse jeito, tem certeza que o nosso vai estar ali no seu coração. É provavelmente o melhor filme de terror de 2019, e olha... que a gente ainda tem grandes filmes de terror para ser lançado esse ano. A disputa de terror esse ano vai estar muito boa ali entre os cinco primeiros, eu tenho certeza disso.
Mas o Nós, que era o meu favorito, né, durante muito tempo, foi substituído. Ele foi substituído não por qualquer filme, mas por um filme muito especial. Você sabe qual filme foi esse? Não. Então eu vou falar, você também não sabe. Mas é a cinebiografia do Elton John, ou Rocketman. Cara, eu não sou fã absoluto, maluco, do Elton John. Eu admiro as músicas dele. Eu acho que, na verdade, não tem como você não gostar das músicas dele. Tiny Dancer é uma música que é cantada no meu filme favorito do coração, que é o Quase Famosos. Então eu tenho uma relação muito especial com o Elton John por conta dessa música. Aí a gente lembra do Moulin Rouge. E no Moulin Rouge a gente tem Your Song, que é tipo uma das músicas mais românticas do mundo. E como meu amigo Lucas Vitor falou uma vez participando comigo, não fala a palavra amor na música. Olha só, a música mais romântica, né, de todos os tempos, vou colocar assim, talvez eu mude isso, porque quando você fala de lista de música, cara, num dia você tá numa vibe, no outro você tá em outras, você vai mudar, mas e o song do Elton John não fala love? Olha que loucura, olha que loucura. É, a cinebiografia do Elton John é basicamente tudo que a cinebiografia do Freddie Mercury, o Bohemian Rhapsody, não foi. É, a gente não tem qualidade no Bohemian Rhapsody, sinceramente. A gente tem a atuação do Rami Malek, né, fazendo, tipo, o Fred Mercury, assim, tipo, cara, legal, mas a atuação é muito mais do que isso. O Taron Egerton, acho que é assim que pronuncia o nome dele, ele canta muito bem, ele encarna o Elton John de um jeito que o Rami Malek simplesmente não consegue. O Rami Malek é visual, sacou? E sem falar que o Bohemian Rhapsody é desprovido de emoção. O filme do Elton John, né, muita gente, a galera não fala Rocketman, é o filme do Elton John. O filme do Elton John, ele trabalha em cima da fantasia. E mais do que ser uma cinebiografia, é um filme sobre depressão. É um filme sobre você estar muito mal nas coisas, você ter sérios problemas desde a sua infância, e você trabalhar, entrar numa roda de excessos, numa roda de autodestruição, mas você conseguir sair disso, você conseguir superar. Então tem uma questão muito legal com a criança interior, que é algo que é muito falado, né, em terapia. A versão júnior do Elton John tem grande importância no adulto que ele é. E eu acho isso maravilhoso, porque é uma rima. É, quando a pessoa que escreve, se você está acompanhando aí a transmissão, você tem o hábito de escrever, você sabe o quanto é poderoso você encerrar algo exatamente com algo que estava ali no comecinho. É, se eu não me engano, é alguma coisa aristotélica, cara. Ah, esqueci o nome. Tem um nome pra essa porra. Mas funciona muito bem. Então, o Rocketman, ele combina fantasia, ele combina depressão, ele combina música boa, ele tem tudo que um filme precisa ter para ser excepcional. E eu, como fã de boa música, não poderia escolher outro filme como meu favorito de 2019. Fechou? Obviamente, eu não vi muitos filmes ainda. Vou assistir o Laços da Turma da Mônica ainda. Quero assistir. Eu gostei muito do Vingadores Ultimato, tenho certeza, né? Nesse momento vai ter gente perguntando: cadê Vingadores Ultimato? Você é doido? Você não falou de Vingadores Ultimato? Foda-se Vingadores Ultimato. É um bom filme, mas sinceramente, anos luz do Toy Story 4, anos luz do Nós e, puta, velho, muitos anos luz mesmo do Rocketman. Tá bom? Então, o Vingadores Ultimato, ele estaria ali entre meus 5, entre meus 7 primeiros, tá ligado? E isso pode mudar. Porque, por mais que eu goste de filmes de herói, eu não gosto da indústria que virou, né, Hollywood, por conta desses filmes de herói. Então tem muita coisa boa aí pra gente colocar acima, e não dá pra você pegar ali. Por exemplo, se fosse o Guerra Infinita, eu talvez eu colocaria ele fácil entre os 5. O Ultimato é muito maior, mas não sei, não bateu ali pra eu chegar e colocar: ah, é meu favorito do ano. Não, não é, né? Então, mas obviamente, tudo isso vai mudar até o final do ano, quando a gente já tiver ali um conhecimento maior, né, de todas as obras e poder produzir uma puta lista do caralho que vai estar disponível aí no cinema de boteco. Fechou? Galera, quero saber de você agora quais são os 3 melhores filmes de 2019, aqueles 3 filmes que você achou maravilhosos e você vai querer indicar para qualquer pessoa, porque são filmes muito especiais. Conta aí, deixa nos comentários, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, compartilha, porque quando você compartilha, outras pessoas compartilham conteúdo legal com você. É mais ou menos assim que as coisas funcionam. Então até a próxima semana com mais um vídeo aqui no nosso canal. Tchau, tchau.